que vocês! Falhou aí? Falhou. Vou te dar uma segunda chance. Tá. Um, dois, três. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje a gente vai mostrar pra vocês a nossa viagem pro Uruguai, os restaurantes que a gente foi, os lugares que a gente conheceu e que a gente indica. Se vocês querem saber como foi a nossa viagem, assista esse vídeo até o final, deixa seu gostei aqui, comenta aqui embaixo o que você achou desse vídeo e se inscreva no canal. Vem com a gente! Agora a gente vai ver o carro que a gente alugou. Que é isso, Felipe? Ai, complicado. Estamos a caminho do hotel. Tudo muito lindo. Aqui do lado é o que? Praia? Sei lá, não é praia, né? É o que? É uma praia. É uma praia. Enfim, vou mostrar a estrada, que é tudo muito bonito aqui. Ou pelo menos uma música que a gente conhece. Tem a vista do carro e da praia. E do lado de lá é o cassino. Do outro lado, né? Não aqui. O que você achou, amor? Top. Gostou? E, gente, deixa eu contar um negócio pra vocês. Olha isso aqui. Tem que puxar pra ver. Pra trás e pro lado. Assim, me ajuda aqui. Olha só isso, que sinistro. É o quarto de outra pessoa. Mostra a escova de dente. Ó, tem pasta de dente da Colgate, um negócio da Gillette. Que absurdo, né? Chocada. Ainda bem que a nossa vai ficar bem trancadinha, né, Felipe? Você trancou? Tranquei aqui também. Há uma quadra, né? Do hotel. Tem um cassino. E olha que fofura. Vários restaurantezinhos. É tipo uma vilinha, sei lá. Nossa, adorei. Agora a gente vai comer. A moça indicou um lugar que chama Garcia. Vamos ver. Vou mostrar pra vocês. Olha! Que bonitinho! Quase morre. A gente tá indo no mercado comprar algumas coisas, porque a gente vai pra Punta. E eu tenho fome no carro, então vamos ver o que tem aqui nesse mercadinho. Parece ser legalzinho. Um monte de salgadinho diferente. Felipe, lógico, tá vendo o quê? Bebida. Uma limoncello. O que você vai comprar pra nós, bebê? Mexer a cara. O que é isso? Pinga? Sambuca. Mas não é da que você gosta, né? Não. Os preços. Preciso fazer a conversão, né? Porque acredito que estão em conta. 100 pesos.
é 12 reais. Então faz as contas, gente. Tá gostoso? Gostou? Bom. Eu só queria dizer que não tem nada a dizer. E que a gente vai precisar de uns 2 litros de água depois. Estamos indo para Punta. Não sei que o cabelo, porque não ia dar tempo. Punta Cana. Punta del Este. E demora, de onde a gente tá, 1h30. Nossa, baixei isso. O tempo tá ok, né, amor? Tá. Tá um friozinho, mas tá bom. E eu vou mostrar o caminho. Quanto que é? 85 também. E tem casa? É, não tem. Só tem 200 pesos. As notícias importantes chegam sempre em horas. A cada hora em pontos informativos. 85 pesos. Hola. Gracias. E aí, Casanilda? Aqui é a Casa Pueblo. É. A gente tem que vir aí. Não é não. Não é não. Olha ali. Falha no engano. Olha ali. Uma baleia, velho. Cadê? Ali, pulou. Quê? Juro. Para o carro. Vou parar. Olha, eu vi. Eu não sei se filmou. Ai, como que a gente vai ver ela agora? Se é que ela vai subir de novo, né? Ai, amor. Para logo o carro. Olha ela lá. Tirar uma foto. É bem fofinho aqui. Bem fofinho. O pãozinho tá quente? Quentinho. Essa? Assim, ó. Olha, isso sim é chuveiro. Tá filmando? Tô. Tá bom? Não, não, não. Muito bem. É. É. De Maria Madalena. Nossa, eu não consigo. Tá bom? Tá bom? Não. Ah, não. Não, não dá. Não dá. Vou falar. Meu, bem melhor.